Olá, pessoal. Olha eu aqui novamente, Edinaldo Silva. Eu estou aqui na conta principal da minha mãe no AWEP. Eu vou realizar um saque para ela, pessoal. Ela tem um valor aqui, ó, na parte de cima, de 64 dólares e 60 centavos. O valor que eu vou retirar do AWEP para o PayPal é de 30, tá aqui, ó, 35 dólares e 44 centavos. É este valor aqui, ó, que eu marquei de azul. Eu vou realizar esse saque para o PayPal, né? Está aqui o PayPal. De 35 dólares, né? A conta da minha mãe no PayPal já está atualizada, está apta, né, para receber transações estrangeira, né? E eu vou sacar aqui esses 35 dólares neste momento. Então vamos lá, PayPal. Ah, antes de fazer o saque, pessoal, você tem várias opções, ó. Você, se você decidir doar os seus ganhos, você pode doar para uma instituição de caridade. Ou você pode fazer aqui uma recarga de um crédito. O que que é isso, o crédito? Você coloca crédito para você fazer ligações pagas para fixo ou celular. E você tem 10% de volta em cada ligação que você fizer. Ou você pode fazer uma recarga aqui, ó, crédito móvel. Você pode fazer uma recarga para o seu celular. Ou você pode enviar também para o cartão ou conta bancária. Mas eu vou realizar o saque dessa conta aqui principal da minha mãe, né, para o PayPal. Vamos lá, PayPal. Vou mostrar aqui uns detalhes para você. Vamos escolher o país, né? O país Brasil. Brasil. Escolhendo aqui agora. Eu tenho este valor aqui em cima, pessoal. Este valor aqui, ó. Vou colocar 3,544. Vou colocar aqui embaixo, ó. Presta atenção como é que vai ser. 3,544. Deu quanto esse valor? Veja aqui, eu vou mostrar aqui para você. 3,544. Quanto foi descontado para o AWEP? 384 moedas, quer dizer, 3 dólares e 84 centavos ficou retido para o aplicativo. Essa porcentagem aqui, meus amigos, é assim, ó. 1 dólar e mais 8%. Serve tanto para PayPal, para o cartão de crédito e também para o banco. Ok? Então vamos lá continuar com o procedimento. Tem aqui, ó, 31, ela vai ficar com 31 dólares e 60 centavos. Eu vou colocar aqui o e-mail, aqui nessa opção aqui, ó. Vou colocar o e-mail, entendeu, pessoal? Aqui nesse espaço. Só que eu vou dar um pause. Para quê? Para não ficar o e-mail da pessoa aqui, entendeu? Vou dar um pause. Então, colocando o e-mail, daqui a pouco eu volto com o procedimento. Aí tem aqui, ó, pedindo para alterar, mas não vou alterar. Então, 35 dólares. Tá vendo aqui, ó? Você sacou 35 dólares. Que são 3,544 walcoins. É o valor que está dando em dólar. Então eu vou colocar aqui, ó, a senha. Vou colocar aqui a senha, entendeu, pessoal? Da pessoa que vai receber, no caso é minha mãe. A senha mesmo que você conecta no AWEP. Sacar. Opa, errei a senha. Voltando. Pronto, pessoal. Transferir para o PayPal. Aqui, ó. Sua transferência para o PayPal está sendo processada e levará de 2 a 5 dias úteis. Parabéns pelo saque. Ok, pessoal? Aí o que acontece? Quando o saque cair lá no PayPal, esse valor que está aqui em cima, ó, bem no cantinho aqui, ó, é ver ganho, tá? 6,544
460.98. Vai diminuir, entendeu, pessoal? Vai diminuir. Ok, pessoal? Um abraço. Voltando aqui para a conta principal, um abraço do amigo Edinaldo Silva. Fui, fui!